Reconhecer o trabalho de professores e diretores de escolas públicas que fazem a diferença no ensino brasileiro. Reconhecimento que veio com os prêmios Professores do Brasil e Gestão Escolar entregues hoje aqui em Brasília. Com mais de 11 mil participantes, o Prêmio Professores do Brasil selecionou 30 projetos. Cada profissional recebeu prêmio de R$7 mil. A professora Adriane é uma das premiadas. O meu objetivo é o resgate cultural na minha comunidade, dessa fruta que é o poronco. Então, as principais etapas foi a retirada da semente do porongo. E depois disso, a gente semeou em copinhos de iogurte. E essas mudas, os alunos observaram o desenvolvimento, cuidaram, colocaram água quando necessário. Após isso, eu mandei para as famílias e para a comunidade escolar mudas com um bilhetinho informativo, pedindo que plantasse na sua propriedade. Para Adriane, o prêmio é o reconhecimento da sua dedicação à carreira e ao trabalho em sala de aula. Meu pai é agricultor, minha família toda é agricultora, né? Eu batalhei bastante para ser professora, né? Eu caminhava 6 quilômetros para fazer o meu curso de magistério, então eu estou hoje sendo recompensada. O prêmio existe desde 2005. A ideia é reconhecer o trabalho dos professores que ajudam a melhorar a qualidade da educação básica no Brasil e valorizar a atuação desses profissionais que se dedicam a construir o futuro do país. Já no Prêmio Gestão Escolar foram mais de 7 mil escolas inscritas. 27 foram selecionadas como destaques estaduais e 5 delas indicadas finalistas. Alberto é diretor de uma das escolas premiadas, em Teresina, Piauí. Quando vai coroado com essa premiação, a gente fica muito contente, muito feliz por saber que a escola está no rumo certo, né? Que a escola está atingindo metas, que a escola está conseguindo vencer obstáculos que tem no país inteiro, como a evasão escolar, como a repetência, né? Ganhando notas nas avaliações externas, como o IDEB, o Enem. Esse prêmio aqui em conjunto hoje mostra essa parceria efetiva e cada vez mais efetiva entre o Ministério da Educação com sede no DIME. Colocar junto os professores, a gestão, mostra a importância que todos nós damos a esses dois pilares fundamentais da educação brasileira. Se nós quisermos definir pátria educadora, é simples. Se nós, nos próximos 10 anos, chegarmos às metas quantitativas e qualitativas do Plano Nacional de Educação, com certeza nós seremos um outro país.